Olá, vamos começar agora o capítulo 2 do curso básico de Excel. Antes de entrar nessa aula, pessoal, eu iria sugerir que vocês primeiro leiam a apostila inteira do capítulo 2, atente-se a todos os tópicos, especialmente aqueles que tocam sobre as fórmulas no Excel, para depois assistir essa videoaula. Se você já leu a apostila? Beleza, vamos iniciar. Bom, na apostila foi apresentada uma folha de pagamento, similar a esta daqui, onde nós utilizamos uma fórmula aqui no salário bruto e a fórmula aqui no salário líquido. Como é que nós fazemos para calcular o salário bruto nesse caso? O salário bruto, nós havíamos especificado lá na apostila que cada vendedor já tinha um salário fixo de R$1.000. Então, beleza. Como é que a gente faz para calcular o salário bruto do Carlos? Bom, toda a fórmula, né, bem como toda a função que a gente vai ver no próximo capítulo, começa com um sinal de igual. Tá? Igual R$1.000 mais quanto? Mais, vou botar até entre parênteses, mais 10% de 30 mil, porque 10% é o valor da comissão. Então é 30 mil vezes 10%. Quanto isso aqui vai dar? O cara vai ganhar R$4.000 de salário bruto. Lembrando que, para ter aparecido esse cifrão, eu configurei esta célula em questão como moeda, tá? Português do Brasil. E vou utilizar o recurso de autopreenchimento para que o salário bruto da BEST também seja calculado. Eu segurei, cliquei na célula, selecionei a célula D3, cliquei com o botão esquerdo do mouse e arrastei para baixo. Ó. Automaticamente já é calculado o salário bruto de BEST, R$2.850. Perceba que olha como é que ficou a fórmula. A fórmula original que nós havíamos digitado ficou 1.000 mais B3 vezes C3. E a de baixo? 1.000 mais B4 vezes C4, ou seja, a linha pula, né? A coluna permanece a mesma, a linha é que pula. Tá? Isso é um assunto que nós iremos tratar daqui a pouquinho, tá? Sobre referências, tanto pode ser absoluta, relativa. Tá? Então, beleza, calculamos o salário bruto de ambos. E o salário líquido? O salário líquido vai pegar como ponto de partida esse camarada, R$4.000. Vai ter os descontos, tá? Os descontos, VT, INSS, plano de saúde. Então, os descontos vão ser esse mais esse mais esse, que vai depois pegar esse, aqui vai gerar um resultado, né? Vai gerar X, depois vão pegar 4 mil menos o quê? X, e vai dar o salário líquido dele. Então, vamos lá, para Carlos, igual, o que, que eu vou fazer? D3, que é o salário bruto, começa daqui, que vai ser subtraído por quem? Por uma série de somatórios que a gente vai fazer. Primeiro, vai ser subtraído por 9% de 4 mil. 9% que vai ser o desconto do INSS. Então, é 4 mil vezes 9%. O que mais? Qual vai ser o mais outro desconto? VT. Qual mais? Plano de saúde. Beleza. Fecho, não tem mais nenhum desconto. Então, isso daqui, esse intervalo aqui, vai me gerar um resultado que vai ser subtraído do salário bruto. Quanto vai ser isso aqui? R$3.380, que vai ser o salário líquido de Carlos. Auto preenchimento, vai saber o de BET. BET vai ganhar R$2.223,50. Ficou claro a utilização de fórmulas? Tá? As fórmulas é a essência do Excel. Se você souber trabalhar com fórmulas, aprender de fato como que funciona, vai se tornar tudo mais claro. Então, eu sugiro que você pesquise novas possibilidades, crie suas próprias planilhas. Tá? Aqui, você poderia utilizar fórmulas, por exemplo, numa tabela de notas escolares. Né? Vamos botar aqui, ó, vamos pegar a essência disso aqui. Vamos copiar aqui para baixo. Ó. Vamos botar aqui... notas, tá, planilha de notas, tá? Aí aqui Carlos e Beth são os dois alunos, vou trocar só isso aqui, ó. Aqui vai ser nota 1, nota 2, nota 3, nota 4.
Aqui vai ser a soma, aqui vai ser a média, tá? Esse camarada daqui vai sair. Então aqui não vou utilizar preenchimento nenhum e vou tirar todas as bordas, aplicando somente a borda direita a essa coluna aqui, tá? Beleza. Como que vai funcionar? Aqui eu vou deixar todos eles com formato geral, tá? Vou apagar tudo, Nota 1, Carlos tirou 10, 8,5, 9,0, 9 e 7,1, tá? E Beth, 8,5, 7,2, 5,5, 5,3. Para saber a soma, o somatório de notas. Bom, sem fórmula nenhuma eu já sei, né? Seleciono todas elas. Olha aqui que a barra de status me mostra. A soma e a média. Mas utilizando fórmula, o que que eu vou fazer? Ó, esse mais esse mais esse mais quem? É 8, né? É 8. Isso vai me dar o quê? 34,6. Vamos confirmar. Ó, 34,6. Autopreenchimento, 26,5 para BET. A média, eu vou pegar o quê? A soma e dividir por 4, que são 4 notas. 8,65. Autopreenchimento para BET, 6,625. Vamos supor que eu queira uma casa decimal. Eu vou diminuir aqui, ó, 8,7. E aqui vou também copiar o mesmo esquema, ó, 6,6. Beleza? Então fica essa a noção de fórmulas que vocês poderão utilizar. Sempre respeitando a ordem de precedência dos operadores matemáticos que poderão ser utilizados no Excel. Na apostila está bem explicadinho. E assim, havendo qualquer dúvida, vocês coloquem lá no fórum, tirem suas dúvidas. Por quê? Porque quanto mais dúvida vocês tiverem com relação a isso, se torna mais complicado vocês entenderem os tópicos futuros. Daqui a pouquinho, na próxima aula, eu venho com mais assuntos relativos ao capítulo 2 do curso básico de Excel. Beleza? Até daqui a pouco.